Pessoal, transmitindo agora aqui ao vivo, a gente vai procurar fazer uma medição direto da régua. Acabei de sair do CEOPS agora, aqui da FURB. Eles continuam muito confiantes, em especial no que diz respeito à região lá de Rio do Sul e Itaió, que a medição do rio ela não teve um acréscimo, ela se estabilizou. E isso vai refletir certamente aqui para a nossa cidade de Blumenau. Agora a gente vai fazer um voo, eu vou tentar chegar ali na régua aqui da ponte de ferro, para que a gente tenha ali uma medição real. E acreditem nessas pessoas, são pessoas que são especializadas nisso, e é bom que a gente tenha responsabilidade, que a gente não transmita aquela ansiedade. Eu sei que as pessoas estão preocupadas, eu sei que toda a cidade está preocupada no que diz respeito a isso, nós estamos preocupados, eu também estou preocupado, mas reafirmo, a medição, eles mantêm a medição agora das 17 horas em 8 metros. Previsão, o nome mesmo já diz, é previsão de 8 metros. Vamos lá, agora a gente vai decolar e vai fazer uma brincadeira ali perto do rio. Lá. Point, ok? Passando por baixo da ponte. Ali está a prefeitura. Agora eu vou fazer o retorno aqui para a gente tentar localizar a régua. Vamos lá. A régua de medição, se eu não me engano, ela fica nesta pilastra. Vamos tentar chegar ali perto, o mais perto possível, com segurança. Maria Martins, dona Maria Martins, tudo bom? Olha lá, gente, aqui, ó. Não chegamos ali aos 8 metros, vocês podem olhar, algo em torno ali de 7 metros e meio, enfim, né? Aqui a previsão, muito embora o pessoal do CEOPS fale que ela ainda não pega corretamente, a gente precisa modificar essa régua para que a gente tenha lá um pouco, ela tenha mais precisão. Agora eu vou dar uma saída, vou dar uma volta aqui pela cidade, vamos lá. Obrigado, Roberto. Obrigado, Gavin. Ó, essa é a nossa ponte. Aqui está a situação da cidade. Deixa eu virar aqui. Vou mostrar aqui para vocês aqui, ó. E aqui a gente mantém a situação do rio. E se a gente chega... Não é a régua que não pega. Porque, na verdade, assim, só para explicar, gente... para a gente não vamos gerar polêmica, né? A régua correta ela fica nessa outra ponte e ela precisa estar no rio. Isso é uma situação que eu vou falar na tribuna e a gente precisa realmente ter responsabilidade nisso porque ela faz a medição real e eles pegam de outros pontos direto do sistema CEOPS, né? Então a gente precisa ter essa responsabilidade. Cláudia, previsão, repito, 8 metros às 17 horas, ou seja, às 5 horas da tarde. Nós precisamos manter a calma, né? Porque como eu já mesmo disse, né? Nós tivemos uma diminuição das chuvas lá na região lá de Rio do Sul e com isso, né, com isso a gente vai ter o rio, deixa eu, porque tá perdendo sinal aqui, deixa eu levantar ele mais um pouco aqui, não sei porque ele tá dizendo que ele tá perdendo transsinal, voltou o GPS. Então voltando, nós tivemos então, só para que vocês entendam, acabei de sair do CEOPS, repito, né, a previsão realmente é mantida para as 5 horas da tarde, 8 metros. E eu estou tendo problema de sinal aqui de novo. E eles
de novo, né, reafirmam a situação, ó, aqui é a Igreja Matriz, de que lá na região de Rio do Sul, Taió, né, nós não tivemos mais chuvas. É, ou seja, nesta região, não tendo mais chuva, que era onde nós tínhamos aí a quantidade maior de chuvas, nós vamos ter a estabilização, tendência de estabilização do nosso rio. É, repito, o rio já não está mais com tanta força, né? E a gente tem, de subida, né, que a gente fala, e a gente tem essa previsão mantida. Acabei de sair lá do CEOPS, ou seja, vamos manter a calma. É, a região já deu uma bela limpada, né, nos mapas que eu, aí eu digo que é quem está falando aqui, o Caminha mesmo, eu fiz a leitura ali dos mapas, não sou técnico isso, mas qualquer uma pessoa entra ali nos mapas, já vai verificar de que deu uma boa limpada na questão das chuvas aqui na nossa região, em especial lá também, lá no Alto Vale. Então, com isso, certamente o nosso rio vai ter essa estabilização e mais notícias a gente manda aí perto aí das 3 horas da tarde com a nova previsão numérica, aquela maior. Agora eu dou uma passada por cima aqui da ponte. Vou fazer um retorno agora por baixo da ponte. Diminuindo aqui. Vamos retornar. Obrigado, Luciana. Agora a gente vai passar aqui por baixo da ponte. Com muita tranquilidade. Baixa mais, diz aqui o meu copiloto. Passamos. E eu quero pegar de novo ali a pilastra, onde ela vai mostrar ali a régua. Chegando devagar aqui. Olha lá, gente. Essa aqui é a medição de agora, aqui pela pilastra da ponte de ferro. Agora vou retornar aqui. Vamos retornar para onde nós estamos. Agradeço aí a atenção de todos. Quem quiser compartilhar o vídeo, ele está à disposição de todos, né? É um vídeo que eu estou fazendo agora ao vivo, mas depois ele fica à disposição de todos vocês. Retornando aqui na nossa posição. Subindo um pouquinho mais. Chegando. É isso aí. Valeu, pessoal. Valeu, pessoal. Valeu. Em breve a gente passa mais informações para vocês. Nós vamos procurar manter as informações. Agora quero continuar, ver se eu consigo ir lá na região lá do Progresso e nas regiões onde nós tivemos os deslizamentos, para que a gente possa mostrar para a população a situação que está a cidade. Obrigado e um abraço a todos.